quanto esperamos. Qual é a denominação dessa pastoral? Como é que é conhecida aqui na igreja? O grupo? É pastoral da pessoa com deficiência. E você é? Você que dá as... Você que dá as palestras? Minha esposa é coordenadora. Qual é o seu nome? Cláudio. Como? Cláudio. Não entendi. Cláudio. Cláudio. Minha esposa é coordenadora da pastoral. E para falar com você, como é que faz? Qual o telefone? Eu vou falar com ela, minha esposa. Aqui na igreja. Qual o nome dela? Edna, ela tá ali, né? Edna? Edna? É aquela de branco, ela é a primeira aqui. Né? Ah. Oi, Edna. Você pode falar um pouquinho? Eu gostaria que você contasse um pouco do trabalho de vocês aqui. Não, eu sou mãe de... Eu sou mãe de uma menina que vai fazer catequese. Ela mesma? É ela ali, ó. Ah, desculpe. Oi. Oi. Você é a Edna, né? Isso, eu sou a Edna. E qual o trabalho de vocês aqui? Nossa, como assim, só gostaria de saber o trabalho da pastoral da deficiência? Isso. Então nós temos uma pastoral, né? A pastoral que trabalha com as crianças deficientes e com as famílias. Então todo ano a gente faz, a gente manda assim, esse convite, né, para as escolas, né, especiais, convidando as famílias católicas, né, os pais, para trazer as crianças para o sacramento. A gente tem batismo, comunhão e crisma. Mas é uma vez por ano só? Uma vez por ano só. Daí as crianças que têm condições de fazer acompanhamento de catequese, as que têm deficiência leve, a gente dá um acompanhamento aqui na paróquia ou vai em casa acompanhar. Mas a maioria delas não tem entendimento. Então a gente faz só, dá o sacramento, mas os pais é que vêm participar da reunião, né, do encontro. É feito assim. E a gente visita todas as famílias. Isso começou quando? Fazem 3 anos. E qual foi o resultado até agora? Olha, o resultado é muito bom. A gente está conseguindo, né, fazer com que a igreja se abra, né, mais para as pessoas deficientes, né, as comunidades, as famílias. Fazendo com que as igrejas tenham adaptação, né, para cadeirantes, para deficientes, né, para participar também da missa. Eu sou deficiente visual, então eu participo cantando, dei o braille. Então, muito tempo atrás não tinha nada disso. E hoje em dia você pode participar tanto aqui na nossa paróquia, né, na paróquia pessoal do deficiente, como em qualquer paróquia dentro de Curitiba. Então é um espaço aberto, né, para todo mundo participar. Sabe? É muito bom.